E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e dessa vez eu vou fazer uma coisa única até o momento com 5 anos de canal. Eu vou fazer, tecnicamente, o maior unboxing que eu já fiz em uma sentada. A gente tá ao vivo fazendo esse unboxing aqui na live, tá muito maluco. Olha aí, a galera insana, animal, todos esses produtos aqui, tá? Galera, tem R$700 de produto aqui, então vai demorar muita coisa. Vamos, vamos que vamos. Vou começar com as latinhas, que eu amo tanto. Muito obrigado aí todo mundo que tá interagindo. Eu amo essas latinhas, tá? Estampas ilustradas. O problema dessas latinhas é a nossa latinha, infelizmente, ela veio com essa cara que eu acho que umas bolachinhas, tipo clube social, tá ligado? Caramba, eu já comecei muito bem o unboxing, né? Amor, talvez eu precise de algo... Talvez eu precise de um dente. Ah, eu vou apanhar pra primeira lata, não é possível! Calma aí, canetinha Bic. Cadê a caneta Bic? Caneta Bic nunca decepciona. Caneta Tio Sam! Aê! Caneta Tio Sam! Vai me ajudar no unboxing. Tá aqui, ó. Os primeiros padrinhos ganharam uma caneta Tio Sam. Uma caneta muito incrível. Ela é touch, ela é caneta, ela segura o celular. Olha só, ela vai segurar a lata aqui, ó. Exposto, se der. Não, não deu. Aí ela segura o celular com a tela. É uma coisa magnífica. Essa caneta, ela faz muitas coisas. E agora ela vai fazer um unboxing pra gente. Vamos lá, vamos começar pela latinha do Charmander. Esse produto, ele é levemente problemático. Porque vou abrir pra você ver. Olha o que tem aqui. Vai, Tio Sam, comecei a jogar agora. Não conheço nada disso. Esse é o problema desse produto. Trovões perdidos. Sombras ardentes. Sombras ardentes. Muito antigo, né? Vem uma moeda. A Lua Mateus, bonita. Aqui vem a arte, né, da carta. Olha só, tá mostrando aqui que é a arte 1, 4, né? De 5 artes. Elas são contínuas. Tecnicamente, a arte do Squirtle continua aqui. A arte do Charmander, mas a arte do Bulbasaur é a primeira, então elas não vão contar uma história. Então é isso, vamos para a primeira latinha, vamos ver o que a gente vem aqui para não demorar. Os códigozinhos vão para a live depois, tá? Vamos lá, o primeiro boost a gente tem um Horsey, Noibat, Grimer de Alola, Simipur, Electabuzz e o do Skullduddeb Reversiolo, grande carta. Vamos aqui para Sombras Ardentes, mais um booster que infelizmente é uma coleção já rotacionada, né? Que não é tão interessante assim. Temos aqui um Riolu. Vamos para um Ruhu. Uma Delpinder. Um Metapod. Um Porygon 2. E um Horsea Reversiolo. Vamos para o Trovões Perdidos. É o único booster que a gente tem um certo apreço aqui por ele. E ele ainda não está rotacionado, né? Mas se houver uma rotação, a gente vai avisar aqui no canal. Ele deve ser um dos próximos. Contra-ataque de alcance. Um Skyplume. Veio um Lost Marsh bem encaminhado aqui, né? Um Lost Marsh bem encaminhado nesse booster, mas a grande verdade é que não veio nada demais. Como não veio nada demais e a gente tem muitas coisas pra abrir, a gente não vai fazer show pra conteúdo que não veio, né? Não veio, não veio, né? Paciência. Vamos pra latinha do Squirtle. Essa eu consegui abrir na mão, hein? Tá aqui a artezinha do Squirtle. O motivo de você ter esse produto é essa lata, tá? Essa lata é maravilhosa. Eu acho que o meu vídeo bombou muito com essa lata, se você for ver. Acho que é um do top 5 do canal. Dessa vez nem veio, só em Lua 8 veio Tempestade Celestial. Vral! Alô! Vamos tirar o código. Krogan. Pansage. Stuffle. Whirlpad. Um Spray Atormentador e um Horsea Reverse. Veio de novo um Horsea Reverse. É impressão minha ou abriu um Horsea Reverse há alguns minutos atrás? Ou foi outra carta? Não é possível, esse Pikachu é muito bonito. Pra assinar, fazer umas gracinhas e tudo mais. Guzma Fuart, será? Sininche tá mandando aí um follow pra gente, uma raid. Sininche, Pedro Eugênio Torres, galera do Limitless. Muito obrigado, estamos fazendo um massive unboxing aqui. Vários produtos. A massive unboxing right now, guys. A lot of products, come on. Vamos lá, Cutiefly, Simsage, um Mudsdale e uma moedinha. Nada demais, vamos lá, Tempestade Celestial. Vamos que vamos. Mais um códigozinho pro lado. Bagon. Bellsprout. Fenfe. Opa! Esse aqui é o que tá valendo, hein? Pelo menos uma carta boa aí da coleção. E um repórter televisivo reverso. Vamos agora pra latinha do Bulba. O Bulba que eu acho que a gente vai precisar da ajuda do Tio Sam aqui também, né? Pelo que eu tô vendo. Vamos agora aqui mostrar essa lata que é diferente, né? Da lata dos americanos. Talvez eles estejam vendo. A lata americana ela tem um alto relevo aqui. E ela é arredondada, ela não é achatada retinha assim. O que que acontece? A lata americana acaba que cabe dados. E essa daqui não cabe dados, entendeu? Então tá aqui, artezinha do Bulbasaur, essa é a antiga.
E vamos que vamos, segue aí o nosso unbox aqui. Sombras Ardentes, a gente não quer ver muito isso. Porygon, Pampur, Pansage, Metapod, Porygon 2 e um Leriba. Nada a ler mais. Vamos que vamos. Mais um com até agora, nenhuma ultra rara, hein? Espor, Salk, Stuffle, um Kiawi, máquina, já jogou muito, hein? Tangrowth e uma energia de fada, F. F pelo tipo fada, F pelo tipo fada, quer ver? Olha lá, galera, olha a galera do chat, ó. Todo mundo triste ali pelo tipo fada, ó. Todo mundo mandando. Temos aqui Tempestade Celestial. Vamos que vamos, códigozinho. Temos aqui um Trico, Voltorb, Sneasel, Super Recolhida, Masquerinho, Keklion Reversiolo. O que veio nas latinhas, Tio Sam? Cara, o que vem nas latinhas é as latinhas. Você abre pelo entretenimento, você abre pela felicidade, mas é isso. Pelo menos agora a gente tem latinha do Charmander, Bulbasaur, Squirtle. Agora vamos para o primeiro produto aqui, um pouco maior, vamos assim dizer. Eu acho que eu vou deixar os decks, né? Vamos deixar os arenas decks por último. Acho que não tá na hora dos decks arena não, né? Vamos deixar eles mais por último. Até porque eles, em termos de unboxing, a gente sabe exatamente o que vem neles. Vamos agora para essa lata. Outra lata, nossa última lata aqui do dia. Lata Melmetal com Lucario. Essa lata que eu acho bem bonita, né? Essa é a segunda leva de latas tag team. Teve duas, né? Teve duas. Primeira foi aquela com o Picaron, né? O Picaron era o mais interessante. E a segunda leva foi a que o Mew Mewtwo foi o mais interessante deles. Vamos lá. Aqui tá o código da lata, onde você vai ganhar um deck. E dentro da lata vinham com 4 boosters. Ô, louco! Temos um elo inquebrável. Será que é o dia do Dedenne? O Dedenne vem hoje? Nossa, abriu um Dedenne em live, hein, cara? Ia ser incrível. Olha só, temos aqui o Lucario Melmetal. Eu confesso que eu não tirei ele com muita agressividade, eu já vi que ele veio levemente amassado, tá? Uma carta promo, exclusiva da latinha. Tá jogando até bem, então assim, eu acho interessante, é uma carta interessante de ter, sabe? Em alguns decks. Algumas vertentes, né, ali do deck de Zacian. Vamos chorar não, só bora, vamos que vamos. Vamos lá. Vou começar com elas inquebráveis, cara. Só Iluo 10, sempre na ordem. Vamos lá. Dedenne, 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 Dedenne. Dedenne, Dedenne, Dedenne. Dedenne, Dedenne, Dedenne. Dedenne, Dedenne, Dedenne. Não veio, né? Moisés, né? Veio um Malamar holográfico. Por que Malamar holográfico? Por quê? Por que você veio até aqui? Sneasel. Bounsweet. Opa. Riolu. Umbrellon, um Komala, um Murkrow Reversiolo, que nem dá pra ver que é Reversiolo, de tão escurão que ele é. Cadê o Sleeve? Mas não veio nada. Opa, agora veio. Agora veio. Eu acho que é um Mawile, quer ver? Acho que a nossa primeira ultra rara tem que ser um Mawile. Wimpod, Noibat, Energia de Esclagem, Máquina e... E é psíquico. Tem dois recuo e... Tem um GX que bate 200 e cura. Ah! Quem acredita sempre alcança. Espion Deox, tá aí o menino. Peguei vocês, enganei vocês. Vocês pensam que fosse outra pessoa. Cadê o Sleeve, Tio Sam? Vamos proteger as cartitas, tá? Abriu outra rara, a gente põe o Sleeve. Ah, põe no Lucario Melmetal, Tio Sam. Vou pôr no Lucario Melmetal, então. Você quer que põe no Lucario Melmetal? Vamos pôr no Lucario Melmetal. Pronto, tá protegidinho agora. Protege o santuário, né? O santuário tá valendo mais do que essas outras aí. Concordo também. Vamos lá. Salandit, Gible, Suaron, Vigoró, Tundurus e um Amungus Reversiolo. Cara, vamos mudar de produto. Não acabou, não. Sandslash de Alola GX. Essas boxes são um pouquinho mais fáceis de abrir. Essa box aqui que também é uma box premium, né? Coleção premium, coleção especial. É a única forma de você conseguir o Sandslash EX. Saiu um pouquinho tarde, mas saiu a tempo, né? Sandslash EX de Alola, tá aqui. A nossa promo exclusiva dessa box. GX muito bom, habilidade interessante. Ok, o ataque, né, mais ou menos ali, 3 energias. Mas para decks de spread se mostrou um bom aliado. Eu gosto muito dessa carta, tá? Gosto muito, já vou guardar no sleeve aqui também pra gente proteger bem. Mas é uma box que saiu mais recente. Ela também vem aqui com decorada, né? Ela vem com a box do Sandslash, né? Vem com a Jumbo do Sandslash X. E esta box, ela é... Ela, como ela é mais recente,
foi um GX lançado recente, ela vem com booster de espada e escudo. Segue o baile, meu amigo, segue o baile. Vamos lá, Zacian, é ele que a gente quer, é ele que a gente vai buscar. Shellder, Krogang, Siricobra, Habut, Doce Raro e um Ferrocid Reversiolo. Vamos que aqui é Speed Unbox, Speed Unbox. Pikachu, Sinistia, Clobopus, Umbeda, Mudsdale e Energia de Fogo. Nada, até agora, nada, nada, nada. Venha, Dog, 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 Cachorro, Cachorro, Gastly, Roselia, Scorbunny, Vara de Pescar Comum. Vovó! Cara, eu prefiro muito mais uma vovó Full Art. Au, au, a galera ali latindo, mano. Grande dia, Brasil, grande dia. Uou, já tá aqui no sleeve. Vovó Full Art, grande dia. Grande dia, cara, bem feliz. Espero que a pessoa que vai pegar aí essas cartas esteja mais feliz ainda. Caramba, vovózona Full Art. Vovó Full Art, vem comigo. Highhorn, Ulu, Goldin, Lainune de Galar, substituição de energia, Dama Reversa. Grande dia, cara, vovó Full Art é máquina. Uhul! Salandit, Blipbug, Corvisquire, Galvântula e um Pikachu Reversiolo. Bonitão, hein? Bonita essa arte. Vamos lá, Tintino, Mintino. Temos um Vulpix, uma Muna, uma Fruta Lã, um Drampa Maluco e uma Energia. Vamos para a próxima box, uma box de Pikachu. Vamos lá, essa box do Pikachu aqui, pra ficar clara, eu acho que a Camilinha tá assistindo essa live. Camilinha, essa primeira aqui é a sua, viu? Pode torcer, a primeira é a sua. Essa box que ela é muito da hora, que ela já começa com 4 cartas promo, então isso é muito top pra mim, sabe já. Muito obrigado aí a galera que tá dando sub durante os unboxings, isso é muito incentivador pra gente fazer mais unboxings. Eu rasguei essa caixa toda. Vamos tirar essas 4 cartas com cuidado. Vamos lá, primeira, segunda, terceira, vem 4 cartas promo garantida, 4 cartas exclusivas nessa box, tá? Pikachu, Eevee de novo, só que GX também. Então vamos tirar aqui os boosters espada e escudo. Aqui tá o código. Vamos tirar esse plástico, ele não serve pra nada, só pra deixar bonito na estante da loja. Porque no geral, o que o produto vem é isso aqui, né? Então vamos lá. Tá aqui as 4 cartas promos. É um Eevee GX com alto relevo e tudo mais, né? A gente tem aqui um Pikachu promo. Todas as cartas são de cabeça pra baixo, nem todas, né? Tá aqui esse Pikachu promo bonitão, com essa arte holográfica. Temos aqui o Pikachu GX, também bonitão. E o Eevee holográfico. Todos eles com numeração exclusiva aqui de promo. É espada e escudo já, né? Não, é Sol e Lua, Sol e Lua. Promo de Sol e Lua. É SM, Sun and Moon. Pikachu GX tá aqui. A versão Jumbo, né? Basicamente, vem uma versão Jumbo, viu, galera, na box. A gente vai abrir duas dessas, então vamos ter tempo de mostrar. E vamos que vamos. Vamos lá, vamos lá. Booster de espada e escudo. Será que agora vem os cachorros? Tomara que sim, hein? Códigozinho ali pro lado. Woohoo! Goldin, Roselia, Drizzle, Stunfisk e Blipbug. Vamos pro próximo. Códigozinho. Gastly, Pawniard, Sizzlipad, uma Dama do Centro Pokémon, parecia que vinha alguma coisa, e o poderoso Sea King. Opa! Caramba, pensei que o booster ia parar por aí, mas não, o booster deu uma melhorada ali no finalzinho, né? Um Obstagoon de Galar Reverse, da hora, da hora. Opa, foi bom, né? Pra mim ia parar ali já. O máximo do booster já era o Sea King, o poderoso Sea King, mas não, ainda teve um Obstagod. Muna, uhul. Um Poké Criança. Temos uma busca de energia. Esta carta sabe ser engraçada, hein? Stunfisk de Galar Reversiolo. Vamos lá, segue o baile. Códigozinho guardado pra vocês depois na live. Goldin, Diglett, lembrando que todos os códigos que eu tô abrindo aqui vão ser sorteados na live, tá? Parece que eu tô recebendo umas coisas aqui no WhatsApp, agora, enquanto eu tô na live, inclusive. É, conforme falei, os códigos ficam pra live, né, galera? Por isso que a gente tá abrindo os produtos. Berserker de Galar, tá aí, holográfico, bonitão, essa arte.
Vamos lá, Yumper, Clobopus, Cotonin, Hitmonchan, Poltergeist, da hora. Energia elétrica. Vamos seguindo, vamos seguindo, vamos seguindo. Caramba, velho, muito bom fazer esse unbox rapidão. Snow, Grookey, Shellder, Flakey, Claydol, Energia. Cara, esses boosters deram uma desacelerada, hein? Veio duas cartas holográficas. O Galarian Perceptor e o Obstagod. Mas... ainda não, hein? Goldeen tá aqui. Yumper, Scorupt, Hitmonlee, um Salazzle e um Boltan Reverse. Poxa vida, cara. Cadê a outra rara dessa box? Não é possível. Vamos torcer. Último booster. Vamos. Vai, vai, vai. Vem alguma coisa top. Vem alguma coisa top. Clobopus, Wulu, Sobble, um disco de metal. É uma carta boa, pelo menos. Uma Roserade e uma energia psíquica. É isso. Essa foi a nossa primeira box do Pikachu. Tô abrindo e colocando aqui em cima, cara. Tem que ir separando cada uma para um lado. Mais uma box do Pikachu, então. Vamos para a segunda. Vamos para a segunda. Agora a gente deu uma encurtada no produto, diminuída, que a gente consegue até trabalhar com ele na tela. Mais uma box aqui, Pikachu Eevee. Lembrando que ela começa com as quatro promos. Bem bonitas, tudo mais. O Eevee com essa arte. Parece que ele tá meio que passando mal, né? Esse Eevee aí... Tá meio diferente, né? Tá meio estranho esse Eevee. Vamos lá. Vamos aqui tirar o códigozinho. E aqui, 8 boosters de espada e escudo. Cara, a gente abriu quase uma bot de espada e escudo aqui, só abrindo o produto premium. Só abrindo o produto premium. Vamos lá. Começando aqui com Shuron, Rhyhorn, Rookidee, Grande Bola, um Linoone de Galar e um Mudbray. Segue o booster. Segue o próximo booster, no caso. Vamos lá, temos uma Wulu, Goldeen, Roselia, Stanfisk de Galar, Toxicroak, holográfico, da hora. Pra galera aí que tá montando os deck Poison, né? A galera que tá afim dos deck Roguezinho aí, é uma carta que tem um certo potencial pra sempre aí, no meio das cartas Rogues. Uhu, Pinkurchin, Vulpix, Bisharp, Tifu e Energia de Água. Eu tô olhando pra tela porque a tela é maior ali, sabe, aqui do lado. Eu tinha que estar olhando pras cartas, né, mas... olhar pra tela é um pouquinho maior, ficou um pouquinho mais fácil. Baltoy, Shinshou, Incenso de Evolução, uma faixa de vitalidade. Esse veio com muita trainer, hein? Imuna. Vamos que vamos. Krabby. Kufan. Baltoy. Deixa eu chegar um pouquinho pra cá. Doce Raro, um Duran e uma energia. Vamos lá, vamos lá. Gossiflor. Gossiflor, Silicobra, Yumper, um Beda, um Hitmonlee e um Ninetales. Ô, louquinho, mas não... cadê os Pokémon V dessa coleção? É nessa coleção mesmo, Espada e Escudo, que sai Pokémon V? Não é possível, né? Mas vamos lá. Sobble, Blipbug, Baltoy, Martelo Esmagador, Sandaconda e uma Energia. Vamos que vamos. Salandit, Ponyta de Galar, Mintino, Ovo da Sorte, um Mantine e, meu Deus, um Mudbray. Espada, escudo, espada, escudo. O que está acontecendo com você? Vamos lá agora para geração de aliados, senhoras e senhores. Vamos lá, mas a gente vai sair daqui com muitas ultra raras, com muita GX independente, tá? Vamos lá, tirei aqui a primeira. Vamos tirar agora o tal do Venusaur. Vamos lá, Booster, Eclipse Cósmico, Eclipse... bom, essa box aqui também vem até legal, né, de Booster, porque vem muitos Eclipse Cósmico. Então a chance da gente tirar um Arceus aqui vai ser meio que... meio alta, vai. Pra quem acredita, né, quem acredita sempre alcança. Temos aqui a Jumbo do Charizard com a Bryxen. Cartona Jumbo aqui, que é a que vem nessa box, né? Cartona Jumbo. E aqui a gente tem as promos garantidas dessa box, que é o Venusaur com a Snivy, com a habilidade ali, né, que ele dá a Catcher quando eu ligo uma energia básica nele e tudo mais. E o Charizard Bryxen, com essa arte aqui também, que eu acho maravilhosa. É uma carta que, né, full artzinha aí e tudo mais, GX garantida. Acho bem bonita,
Acho bem da hora. Aqui agora a gente tem 8 boosters Eclipse Cósmico. Essa é a nossa aventura. Eu acho que a melhor coisa que pode vir em Eclipse Cósmico é Arceus. Então, vamos torcer por Arceus, né? Vamos torcer pra gente estourar. Vamos lá, Cricketot, Wubat, Swirlix, Cosmoen, Sismitoad, Energia de Água. Uau, caramba, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, não desiste não. Helioptile, Tepig, Wilmer, Herdier, um Dragonium Z, um Trapinch Reverse. E é isso, acabou. Acabou, acabou. Vamos lá. Pawniard, um Togedemaru, Trapinch, um Kirlia, um Wailord e uma Energia de Grama. Vamos seguir. Snorunt, Koffing, Drillbur, um Flareon, da hora, os deckzinhos de Eevee, né? Tão sobressaindo bem aí, tão jogando legal. Patinadora e um Tepig. É um deck que eu quero testar no canal muito em breve, tá? Espero que vocês vejam essa gameplay muito em breve aí. Ducklet, Cricketot, Wubat, Clefairy, um Vileplume com a arte malucaça, velho. Olha, a arte secreta, não é? 211... Calma, deixa eu ver. 211 de 236. Não, é a arte normal de dentro da coleção. Só é a arte... A segunda arte, né? Não é a primeira. Cara, que linda essa carta, velho. Da Erika dormindo com Vileplume. Top mesmo. 211 de 236, ela não é secreta, tá? Ela é só uma arte alternada mesmo. Bem bonita, né, mano? Carta bem bonita. Eu, sinceramente, eu nunca tinha visto essa carta antes. É a primeira vez que eu vejo ela. Na frente, assim, na mão. É a primeira vez que eu vejo. Eu já tinha aberto a outra. A que a Erika tá atrás, né? Meio que lutando com o Vileplume, a outra arte. Mas esse daqui, eu não tinha visto ainda. Sinta-se abraçado aí, a galera que deu sub e não passou aqui na live e não vi. Apon, Onix, Sanchuru de Alola, Togedemaru, Absol, Troll Reverse. E vamos aí para os últimos. Ó. Swirlix, Helioptile, Tepig, Golduck e um Raichu do Chamego. Ah, grande dia, né, cara? Sempre bom, né? Aquela rarinha. A Babyzada. Será que o último booster dos bebês aqui? Esse último booster será o famoso que terá os bebês? O Arceus, na verdade? Ultra rara maluca? Vamos lá. Koffing, Drillbur, Ducklet, Energia de Compra. Opa, veio uma secreta, mas não é um GX, não é um aliado. Veio um Weavile com Cyrus. Mas tá aí também, bonita. Bonita, bonita, bonita. Show de bola, show de bola. Separar aqui também mais um pouquinho. E agora vamos para os decks, né, cara? Que é uma raridade por si só. Os Arenas de Batalha, os últimos lançados... Necrozma, eu tenho Necrozma na mão e Rayquaza, cara. Esses produtos são insanos. Esses produtos são insanos. Vamos começar com o do Rayquaza. Calma aí. Vamos começar com o do Rayquaza só pra vocês verem que é um deck muito, mas muito acima do normal, tá? Ele vem com playmat, ele vem com marcador de dano. Tem um vídeo muito mais tranquilo, tá mostrando pra vocês esses produtos com calma. Tá aqui os marcadores de dano. Tá aqui explicando a regra dele, a regra do jogo e o playmat. Então assim, eu não vou focar nisso, tá? Eu vou focar mais em mostrar as cartas que vem aqui. Porque querendo ou não, é um deck que vem com 2 GX garantidos e uma carta Estrela Prisma. Temos aqui Rayquaza GX1, Rayquaza GX2, Tapu Koko e moeda do Rayquaza. Tá aí. Vem aqui, ó, um deck que vem com esta moeda poderosíssima, bonita. E o deck já começa assim, ó. A gente já começa conversando assim, ó. Rayquaza GX. Rayquaza GX2. E Tapu Koko Estrela Prisma. 3 cartas já Ultra Brokens. Esse deck é maravilhoso. Tio Sam, mas esse deck é um deck temático? Dá pra jogar com ele nos torneios? Não dá, cara. Esse deck é muito mais forte, tá? Muito mais forte mesmo. Não dá pra jogar equilibrado com os outros. Ó, aqui já tem até uma divisão que é outra coisa muito pop, sabe? Muito, muito positiva que vem nesse deck, ó. Esse primeiro bloquinho aqui, ele é todo de energia foil. Então, olha lá, ó. Uma energia brilhando, outra energia brilhando. Olha aí que bonito. Outra. Então, no total,
A gente vem com tudo isso daqui brilhante nesse deck. Fala se não é incrível. A gente vai ter uma evolução, né? Aqueles chamados deck League Decks. Muito em breve, parece. Daqui uns 2, 3 meses lançando. E é um deck que as cartas são mais fortes, ó. Vou passar aqui agora, vocês vão ver. São cartas bem interessantes mesmo. Né? O Zapdos vem aqui também, é uma rara holográfica boa. O problema é que nesse deck vem Zapdos e no outro deck vem o Jirachi, né? Tecnicamente, elas são raras do mesmo nível. Mas hoje o Jirachi tomou conta, né? Aí, ó, aqui vem dois Zapdos. Tecnicamente, é uma rara holográfica da mesma coleção do Jirachi. Elas teriam o mesmo peso. Mas o Jirachi, ele deu uma balanceada muito mais, né? O Jirachi conquistou muito mais espaço. Eu, particularmente, eu acho que esse deck é mais forte do que o deck do Ultra Necrozma. Mas o deck do Ultra Necrozma, ele tem um valor financeiro melhor, tá ligado? Por conta dos Jirachis, né? Por conta dos Jirachis. É um deck que vem com dois Jirachis, uma carta que quase todo deck usa, uma carta que já foi mais de 100 reais. Hoje em dia tá custando em torno de uns 50 reais, eu acho. Vamos lá, temos aqui, ó, os manuais e tudo mais. Mesma coisa do outro deck, nada de muito diferente, nada de muito até proveitoso, eu diria, sabe? Tá aqui a moeda do Ultra Necroz. Vocês acham o deck do Rayquaza melhor? Vamos lá, este código sagrado tem que vir por aqui. Vamos lá. Vocês acham o deck do Ultra Necrozma melhor do que o deck do Rayquaza? Eu, sinceramente, não acho. É, eu não acho. Eu acho que o deck do Rayquaza funciona melhor. Se for pra um jogar contra o outro aqui. Vamos lá. Deslacrei. E esse deck, igual do Rayquaza, ele já começa assim, ó. Dois Ultra Necrozma GX. Esse produto é insano, galera. Insano. Tá? Pra vocês que não estão sabendo, todos esses produtos que eu tô abrindo aqui hoje, eles foram vendidos por um preço bem abaixo do preço para os padrinhos do canal. Então fiquem de olho, os padrinhos sempre têm esse tipo de benefício, tá? Façam parte aí do padrinho, é uma forma de você ajudar o canal e conseguir as coisas, inclusive produtos raros e tudo mais. Muita coisa bacana, muita coisa legal acontecendo por aí. Tá aqui esse daí, ó. Olha a estrela. Olha a estrela. É essa. Essa é a estrela. A gente até separa aqui. Olha lá, o Trent até falou ali nos comentários que ele é padrinho atual. Vem o Giratina, né? Essa parte do banete do deck eu não entendo nada. Das partes também, umas partes meio duvidosas, assim, pra mim, de qualidade do deck, sabe? Tenho medo do deck zicar pra esse lado. E o deck do Rayquaza eu sinto que ele tem algumas coisinhas a mais. Olha aí, o segundo Jirachi. Vamos lá. Temos aqui. Mais uma Giratina. Bom, tá aqui mais um deck muito forte. Mas esse produto é um produto premium que até o momento ele é o melhor produto do Pokémon TCG que já existiu, tá? Mas vai sair um produto que eu tô achando que vai ser melhor do que esse ainda. O que vem com os dois Dedenes. Tio Sam, que produto é esse, cara? Assiste lá. Assiste lá o meu Drops TCG. Lá eu falei. Vamos ver o nosso loot final desse dia maravilhoso de unboxing? De tudo que a gente conseguiu abrir aqui, do que na minha cabeça eu considero importante, brilhante, ótimo pra colecionar. Cara, a gente abriu mais de 700 reais em produto aqui. Cada energia foil também tem um certo valor, vamos lá. Olha aí. Rayquaza. Tapu Koko. Tá aí mais energias. Energia para criatura, Estrela Prisma. Ultra Necrozma GX. Dois Jirachis, Weavile, um Vileplume GX, um Venusaur Snipe GX. Aqui a gente tem um Eevee, dois Eevees, Pikachu, Pikachu. Aqui a gente tem isso dobrado. Eevee, Pikachu, Pikachu de novo. Quatro. Aqui, cara, gigante essa Professora Magnolia Full Art. Pra mim foi incrível isso daqui. Olha só. Lucario Melmetal, tá aqui um Espeon Deoxys. E a Professora Magnolia Full Art, essa daqui pra mim, no meu coração, é o grande loot do dia. Pode ser até que tenha alguma carta aqui que esteja valendo mais, viu galera? Mas pra mim, essa daqui é o meu grande achado. Tô bem feliz com ela, viu? Bem feliz de ter aberto isso. E aqui eu encerro
o meu unboxing. Espero que vocês tenham gostado aí. Todo mundo que assistiu, valeu demais. Manda aquele abraço aí. Sobe aí. Foi um gigante, né? Um massive unboxing aqui, bem grandão. É nóis. Eu sou padrinho, comprei a professora. Valeu demais. Olha aí, ó. Tá vendo? Deu certo, cara. É isso. Pessoal, fiquem com Deus, que você tenha se divertido. Esse foi um unboxing bem diferenciado que a gente tá acostumado a fazer aqui. Espero que você tenha gostado, foi o box da live. Participe mais das lives, a gente tá sempre aqui de segunda a quinta, a partir das 2 horas da tarde, tá bom? A gente agora aprendeu a fazer unboxing ao vivo, então agora tá tendo até unboxing nas lives. Vem, vem com a gente, é nóis, deixa o like, aquele abraço, se inscreve no canal, compartilha que ajuda muito. É nóis, Growfish, até o próximo, é nóis!